Eu queria falar sobre a mística da casa. O que é a mística da casa? Em primeiro lugar, a mística nos dá um modo singular de pensar a existência. E com isso, nós podemos falar de um pensamento místico, de uma filosofia mística, de uma postura mística que perpassa o mundo e que perpassa o modo religioso de estar no mundo. A mística gera uma forte espiritualidade e é aqui na mística e na espiritualidade que uma experiência se articula e faz uma ponte entre o mundo da vivência e o mundo da fala. Nós não podemos esquecer que a mística sinaliza essencialmente uma experiência real e não uma abstração. A mística das relações com todos os seres é o que nós podemos chamar franciscanamente de ecologia. Não é fácil falar sobre a mística, porque é uma perseguição sem pouso àquilo que se esconde, àquilo que se subtrai, mas que é estar sempre na dinâmica de buscar, procurar, alcançar todos os sentidos. A espiritualidade é a vida vivida nessa dinâmica, essa incessante busca de Deus. Este jeito de Francisco de, a partir de tudo que o rodeia, viver uma forte experiência de Deus. Muitos pensam que a linguagem da mística é falar com a linguagem de anjos. Agora, quem garante que alguém quer ouvir? Quem garante que alguém vai entender? É como falar sobre a experiência de uma dor intensa que se está sentindo. O outro entende o que é a dor, porém não consegue entender a dor que você está sentindo. Então, de forma semelhante, vive a pessoa mística a sua experiência de estar na vida. Para a sua experiência, há uma evidência. Para o que está fora, nem sempre isso aparece tão claro. Mas para Francisco, tudo era muito claro. Paz e bem.